O filme O Hospedeiro, de 2006, é uma verdadeira obra de arte e também um grande sucesso de crítica, arrecadando vários prêmios. Com certeza uma criação única e atemporal, possuindo uma história surpreendente, um monstro assustador e ótimos efeitos para sua época, este filme envolve um desastre ambiental causado de maneira irresponsável, e o resultado disso é um monstro extremamente assustador, poderoso e enorme, e que acabou se mostrando um exímio predador, capturando e devorando quem estiver em seu caminho. Do outro lado da história, temos uma humilde família que precisa sobreviver à feroz criatura e aos monstros do governo e ao implacável preconceito e discriminação que existe naquela região. Sim, turma, é um filme de monstro que ao mesmo tempo aborda problemas socioeconômicos e políticos, mas sem em momento algum perder seu foco, que é a criatura assassina. E este filme, pra quem não sabe, é criação de Bong Joon-ho, o vencedor do Oscar em 2020 pelo filme Parasita, que a propósito segue vários conceitos apresentados em O Hospedeiro, de 2006. E então hoje vocês vão conhecer a história, a origem e a biologia desse monstro, e também vou contar segredos que fazem esse filme ser tão bom. Então se inscrevam no canal, deixem o like no vídeo e venham comigo. Eu sou o Johnny e sejam todos bem-vindos ao canal Mysterium TV. Parte 1, o monstro. E aí, turma dos mistérios, tudo bem com vocês? Esse monstro bizarro foi apelidado pelos fãs orientais de Goemu e de Bagressauro por aqui no Brasil. Ele era um predador, turma, um peixe anfíbio mutado de um organismo desconhecido por vários poluentes lançados no rio Han. E na verdade não se sabe ao certo se ele evoluiu de um peixe ou de um anfíbio, ou se tem ligação com um homem que tirou a própria vida se atirando no rio no mesmo dia do desastre ambiental. Talvez ele fosse uma criatura híbrida entre todas essas espécies. Mas o monstro tinha 10 metros de comprimento, possuía uma longa cauda que usava para atacar e se defender e também para capturar suas presas, possuía dois braços longos e fortes e com mãos enormes, e em terra, turma, o monstro era muito rápido, mas embaixo d'água ele era ainda mais veloz. Possuía duas fileiras de dentes em sua boca, que mais pareciam bicos ou garras. A sua pele era extremamente resistente e suportava vários tipos de munições de grosso calibre. E ele era uma criatura muito forte. Ele empurrava carros e trailers com muita facilidade para bem longe. E acima de tudo, esse monstro era uma criatura extremamente agressiva e perigosa, que tinha em seu cardápio principalmente seres humanos. Ele os caçava perto do rio, alguns ele devorava ali mesmo, e outros ele capturava com sua cauda, e outros engoliam vivos, mas não digeriam. Então ele os levava de volta para seu esconderijo nos esgotos, no qual os armazenavam ali para mais tarde fazer um lanchinho, devorando eles ainda vivos e frescos. Parte 2. História. A história se inicia nos anos 2000. Quando um patologista militar americano ordena que um assistente coreano quebre as leis, despejando mais de 200 garrafas de formaldeído em um ralo que leva ao rio Han. Nesse mesmo momento, um empresário suicida, antes de pular de uma ponte no rio, vê algo escuro se movendo sob a superfície da água e então se joga. Provavelmente era aquela mancha de produtos químicos. E então, nos próximos anos,
houve vários avistamentos de uma estranha criatura anfíbia ali na hidrovia, e os peixes do rio estavam morrendo por causa da poluição da água. E então, 6 anos após o ocorrido, um monstro gigante invade o parque que tem em frente ao rio e ataca todos no parque, fazendo um verdadeiro banho de sangue, matando, devorando e sequestrando todos em seu caminho, para o azar deles e para nossa felicidade. Nossa, ficou pesado, hein, Johnny? Mas é verdade. E então, depois de fazer um caos, matar todo mundo, comer muita gente, o monstro acaba resolvendo levar um lanchinho para comer mais tarde, e então sequestra o corpo da menina Hyun-Seo Park, filha de Gang-Doo Park, que é interpretado por Kang Ho-sung. Gente, pelo amor de Deus, me perdoa, não sei falar esses nomes coreanos, não. E esse ator, Kang Ho-sung, você conhece do filme Parasita, como pai da pobre família. Que a propósito, aqui no filme ele também faz parte de uma família humilde, só que muito corajosa. E então, turma, a garota é dada como morta, mas sobreviveu e consegue contatar a família lá do covil do monstro pelo celular, antes que a bateria do celular acabasse. Porém, infelizmente, todo o local ali do rio e do parque foi lacrado e cercado pelo exército, e as pessoas que sobreviveram ao ataque foram trancadas em quarentena pelo governo, que acredita que o monstro pode ter um vírus mortal e provavelmente deveria ter se espalhado pelos sobreviventes. Então agora a família Park quer salvar sua menina, sua protegida. Mas o problema é que o governo não faz nada para ajudar. Muito pelo contrário, tratam todos com descaso e discriminação, e ainda quer usar a família como cobaia em vários experimentos e testes. E então, corajosamente, a família foge da quarentena e decidem enfrentar o monstro por conta própria. E óbvio que o governo não vai permitir essas pessoas livres. E então a família vai ter que lidar com a miséria, com um governo na cola deles e com um monstro assassino à solta. E o filme mostra muito bem esses dramas, como o descaso das autoridades com as vítimas e sobreviventes, a corrupção, o amigo entregando outro amigo para a justiça devido à manipulação da mídia, o pobre que precisa se virar para sobreviver, e também vemos o amor incondicional e os sacrifícios que fazemos pelas pessoas que amamos. E lá no final do filme temos um personagem que, meus amigos, roubou a cena. Eu tô falando de um mendigo, esse é o único spoiler que eu vou dar do final, mas eu não vou falar mais nada, só essa parte aqui mesmo. Eu tô falando do mendigo que vai ajudar o Nan-Liu lá no final do filme sem esperar nenhuma recompensa. Ele chega até a brigar com o personagem quando ele sugere dar uma recompensa em dinheiro pro mendigo. Só que ele não aceita, ainda reclama. Chega a ser um tapa na cara de muita gente. O filme é muito famoso pelo seu alívio cômico. Mas na verdade, o personagem, interpretado ali pelo rapaz do Parasita, ele faz um papel de um cara meio diferente, não quero entrar em detalhes. Então o comportamento dele é muito, assim, engraçado, mas claramente ele deve ter algum problema. E a gente dá risada disso. Então dá pra entender que a gente tá rindo de uma coisa que não deveria. Mas o filme também tem muito suspense e horror, não se preocupem. E não só voltado ao monstro, pois o exército e os cientistas metem medo por causa do descaso e da crueldade deles com as vítimas. Ficamos sempre à espera de uma tragédia por parte deles. E o monstro, obviamente, é um espetáculo à parte. E ver ele causando o terror é muito bom. Mas e aí, Johnny? Quantas pessoas o monstro matou até o final do filme? E o monstro foi derrotado? Eu não vou contar mais detalhes sobre a trama, nem sobre o final, pois vocês precisam assistir esse filme e tirar suas próprias conclusões. Vocês precisam ver por vocês mesmos como esse filme é bom. E que, a propósito, é muito fácil de encontrar. Inclusive, ele está na Netflix. E aí, pessoal, já assistiram ao Hospedeiro? O que vocês acharam do filme? Deixem um comentário aqui embaixo. Se você gostou desse vídeo,
deixa um like pra apoiar o canal, dá essa moral pro canal, porque vocês estão vendo tanto de vídeo que tô fazendo. Se você é novo por aqui e gosta desse tipo de conteúdo, então eu te convido para se inscrever no canal e não perder nenhum vídeo que lanço toda semana. Quem quiser me seguir nas redes sociais, os links estão na descrição do vídeo. E também deem uma olhada nas playlists do canal, são quase 400 vídeos, uma playlist mais legal que a outra. E é isso, meus amigos. Muito obrigado por terem assistido a esse vídeo. Eu desejo tudo de bom e de melhor a todos vocês. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo, aqui no canal Mysterium TV. Tchau!